outro berrando do mesmo jeito. Parou? Parou nada, tá berrando. Vai berrar ele, ó. Ó, falei. Desvia logo esse bait aí. Eu tenho com o dedo, tá? Liga ele, cara. Tá ligado? Põe de cabeça pra baixo. Tenta ligar ele assim, de cabeça pra baixo. Dá pra ligar, não consigo ligar. Ué? Liga aqui, ó. Não, liga ele do mesmo jeito. Meu Deus, tá doendo. Aqui. Caraca, essa porra tá com cheiro de queimado. Não, Gabriel. Gabriel com medo, ninguém sabe. É pro outro lado, né, Gabriel? Pra cá? É. Agora berra do mesmo jeito. Esse ventilador tá desafiando você, hein, Daniel? Por aqui encerramos nosso vídeo. Por aqui.